É isso, né, pessoal? Gente. Ai, pessoal. Boa tarde pra vocês, né, pessoal? Ei, gente. Dia 27, né? Dia 27 de julho de 2022. Amanhã eu começo o dia da vovó. Amanhã, tá, pessoal? Quem não sabe, tá? Esse vídeo aqui é atrasado, pessoal. Atrasado, retrasado, pessoal. Retrasado. Retrasado, né? Não ficou, né? Amanhã, né? É o vídeo especial, né? Nossa vovó, né? Eu fiz o vídeo ano passado, a vovó, pessoal. Não sabe, né? Foi 7 mil de vídeo. Então tá. Pessoal, hoje me acompanhe, né? Me acompanhe, Pica-Pau Rogério, né, pessoal? Eu já vou falar agora de Corsa, do carro Corsa, né, pessoal? 1999, né? E a gente vai falar do Rio Verde. E amanhã eu já faço a gravação, tá? Rio Verde, né, pessoal? Falar de Rio Verde, M1, Win, né, pessoal? Então tá. Então tá, pessoal. Rio Verde. Pessoal, seguinte. A gente vai falar do dia da vovó, né? Eu tô aqui com o Totó Telepuff. Dia da vovó, né, pessoal? Meio que comemorança é muito boa, né, pessoal? Comemorar as vovozinhas do mundo, né? As vovó, né, pessoal? A minha avó, né? Ela mora lá... nos Estados Unidos, né? A Cleuzinha, né, pessoal? A Cleuzinha é minha avó, sabia? Ela é um pica-pauzinho, né? Eu queria deixar um bom desvito pra ela e pra minha mãe também, né? Que mora em Sergipe, né? Feliz dia da vovó pra todos eles, né? Meu avô mora lá também, né, pessoal? Sergipe com minha mãe. E minha avó mora lá nos Estados Unidos, né? O Zé Curubu tá lá. O Zé Curubu, né, pessoal? Tá, esteve ajudando ela, né, pessoal? Com aquele vibraca de EVA, né? E minha vovó ficou lá com um caçulinha da Splinter lá, cuidando dela, né, pessoal? Graças a Deus, né? E esse momento bem carismático, né, gente? Bem carinhoso que a gente pode dar, né, pessoal? Com a vovó da gente, que a gente nunca esquece da vovó, né? Não esquece da Nossa Senhora, né? Deus ilumina as vós de todos os tempos, né? Ilumina as vozinhas, né, de todos os tempos. Sempre dá uma criação, né? Então, criação de tudo, né, pessoal? A gente... tem a avó abençoada, pessoal. Uma avó bem abençoada, né, pessoal? Que a gente tem no nosso mundo, né? A partir de hoje, né, pessoal? Nosso encontro sempre vem nos fortalece. Tudo que nos fortalece, ó, é Deus, né? Nos fortalece tudo na nossa vida. A gente tem a avó que precisa. Tudo nossa vovó. Encontro da nossa avó, né? Dia da vovó, do vovô, né? Feliz dia da vovó pra avó do Juan. Né? A avó do Juan, feliz dia da vovó pro Juan, né? Da avó do Juanzinho também, né? Porque Deus ilumine ela, né? Lá no Maranhão, que onde o Juan foi, né? Então tá. Deus ilumine, carinhosamente, estrufamente, né? É, pessoal, Escola Nacional tá chegando! Então tá. Puf, passa uma palavra sua aí. Gente, eu queria deixar uma mensagem pro dia da vovó pras Fátima. É a vovó do Kaique. O Kaique tá nem aí por nada. O João Vitor tá lá com ela. A vovó Fátima, né? Ela nunca dirigiu na vida dela, pessoal. Mas o João Vitor tem carro. Ainda bem que ele ajuda, né, pessoal? A Fátima, né? A Fátima tem medo de dirigir. Desde que ela desse tempo teve medo de dirigir. Ela não confia, porque ela tem medo de acidente grave. Oh, meu Deus do céu. Coitado. Mas o João Vitor, né? Com aquele uno dele, pivaço. Ajuda, né, pessoal? A avó dele, né, pessoal? E graças a Deus, né, a gente tá conseguindo melhorar, né, pessoal? Com desconfortidade, né? Vídeo da vovó pra ela, que ela seja abençoada, né, pessoal? O João Vitor tá lá com ela. Mas graças a Deus, tudo tá bem. Graças a Deus, né, pessoal? Ai... Pô, vai chorar não. Ai, pica-pau. Fátima, né? Ela todo dia, ela conversava comigo. Eu sou melhor que 2011, 2011. A Fátima conversava muito comigo. Tô rindo pra não chorar, gente. Tô rindo pra não chorar. Essa Fátima, tudo que eu preciso. É a avó do João Vitor. Tudo que me deu carinho é ela, né, pessoal? O João Vitor é sistemático, né? Ele é muito sério. Ele é igual o Augusto aí. Sério, né? Mas ele gosta de mim, né? Então tá. Então... o Augusto, só penso por aquela cara dele, aquela cara de cozinho dele. Mas o João Vitor não tem coisa de cara de ruim, não. O João Vitor é feliz, né? Então, gente, a Fátima, né? Tudo que eu preciso, né? O
Uma ótima amiga de coração, né? Tudo contato com a gente, né, pessoal? A gente tem contato conosco, né? Não esquece. Te pede um amigo, nunca mais volta. Pede uma avó dessa, nunca mais volta, né, pessoal? Pense te perder nesse dia de Covid. Não me livre. Ela tá bem, graças a Deus. Ela tá com 68 anos. Ela não sabe dirigir, ela tem medo de trânsito. O João Vitor sabe dirigir. O cara que nunca dirigiu na vida dele. Né? Então tá. Pode ter até um problema aí. Ô, gente, entendi, né? Puf, o cara chorou aqui no vídeo, né, pessoal? Esse que eu tô na tela. Puf, o cara chorou, né, pessoal? É verdade, né, Puf? Tem que chorar, né, pessoal? É muita saudade da nossa família, né, pessoal? Tem que ter amor por nossa família. Família da gente é família da gente, né, pessoal? A gente tem que ter muito humilde. A minha vovó se chama Isabete, tá? Ela tá aqui em Goiânia, na cidade de Jardim, tá, pessoal? Quem não sabe, ela tá com o irmão do... Não, quer dizer comigo, o Leão Brito. É o irmão do Totó do Tigre de Bengala. Ela tá lá, pessoal. Tá, gente? Ela é muito carinhosa, né, pessoal? A Elizabeth, né? É minha avó, né? O único que eu tenho é ela, né, pessoal? A gente nunca tem esquecido de faltar uma avó que ama, né, pessoal? Feliz dia da vovó, vovó do Pu. Feliz dia da vovó pra minha avó, Elizabeth. Que ela seja carinhosa, né? A vovó do irmão do Russomano e meu, do Russomano. Tudo abençoado, na bênção, né? E da minha mulher também, da mulher do Russomano. Toda nossa avó, né, pessoal? Nossa avózinha, tudo que preciso, né? Meu vovô também, tá lá em São Paulo. Mas essa amizade nunca acaba no nosso peito, pessoal. Tem que acabar. A gente é triste mesmo, né, pessoal? A gente chora, parece que a gente tem nem Covid. Então tá, é isso aí. Isso aí, pessoal. Vocês viram, né, gente? Dia da vovó é amanhã, pessoal. Quem não sabe, pessoal, o dia da vovó é dia 28. Isso aqui é um vídeo retrasado, pessoal. É amanhã que é o dia da vovó, pessoal. Quem não sabe, tá, pessoal? Gente, seguinte. Amanhã tem vídeo novo pra vocês, tá, pessoal? Aventura das amigas de manhã, viu, gente? De vocês, tá? A gente falamos aqui sobre o dia da vovó, tá, pessoal? Quem não sabe, tá? Gente, vocês vão se vendo por aí, tá, pessoal? Quem gostou do vídeo especial, deixa o like se gostei, valeu mais. Pessoal, se inscreva no canal e ativa o sininho, tá, pessoal? Tchau pra vocês. Falou.